A música, por ela ser uma coisa muito ligada à emoção do ser humano, à própria estrutura humana do indivíduo, ela vem lá da alma, né? Ela chega mais depressa na alma do que na mente. Então, com isso, ela tem essa capacidade de mostrar o que a pessoa, o que ela é sensivelmente, humanamente. É, existem várias formas de designar, né, uma música que seria feita para sala de concertos, ou música erudita, ou música clássica. O que existe, como se costuma também dizer, é boa música e má música. Existe música erudita chatíssima e existe música popular chatíssima. Né? O que é criativo, né, e o que possa ter um valor cultural, ele pode ser de uma faixa de uma música mais elaborada ou de uma música mais simples. Né? O que existe no Brasil, evidentemente, uma relação muito íntima entre a música mais espontânea, que seria a nossa música popular, ou o nosso folclore, com uma música de concerto, porque o Brasil tem matérias-primas muito ricas. Né? Os compositores brasileiros sempre se relacionaram com essa matéria-prima, então por isso houve sempre essa interligação entre as duas formas de uma música mais elaborada, digamos assim. É claro que uma música escrita para uma sala de concerto, para uma orquestra de 80 músicos, com maestros, ela tem uma elaboração muito mais complicada do que uma música feita por uma flauta, um cavaquinho e um violão. Né? Agora, a questão da beleza, a questão da importância cultural, não tem nada a ver com isso. Ela pode ter uma importância cultural sendo simples e a outra pode não ter nenhuma importância cultural sendo absolutamente gigantesca em sua forma de expressão. O rock and roll não tem a sofisticação da bossa nova, não tem a sofisticação do jazz, né? E não ter sofisticação de outras culturas. O rock é bom, bom, bom. Não tem síncopa no rock. É bom, bom, bom. E você pega uma guitarra, um baixo, uma bateria, injeta aquilo num alto, é um puta escândalo que o bairro inteiro ouve, entende? São meios muito primários de expressão. Então, um jovem que não tenha muitos recursos musicais, que não estudou, né? Em pouco tempo ele pode fazer aquilo, né? Assim como hip hop, a maioria é um lixo, é uma verborragia insuportável, né? Os caras blá, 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 que não tem síncopa naquela música, né? É também no qualquer um pode fazer, entende? A música de dança, evidentemente, ela tem a tendência natural a ter um componente motórico repetitivo, porque ela tem que agregar as pessoas, tem que aglutinar as pessoas para que todo mundo faça uma coisa coletiva. Então, a mais famosa e talvez mais sofisticada e mais bela, né, dessa repetição é o próprio bolero de Ravel, que são só dois compassos que ficam se repetindo durante 20 minutos, né, e não cansa. O fato de ser repetitivo não quer dizer que seja enfadonho, que seja chato. A repetição, ela pode ser criativa, né? Agora, existem danças folclóricas que não têm nada de repetitivo. Eu vim agora da Bulgária, por exemplo, onde eu vi manifestações folclóricas curiosíssimas, uma mais complicada do que a outra, uma mais dissonante do que a outra, uma mais assimétrica do que a outra, e as pessoas dançavam aquilo também, né? É um desafio que você e o seu trabalho e as estações alternativas e os grupos que estão fora da grande marca têm que enfrentar agora no século XXI, procurar reverter essa situação, porque deveria ser o contrário, quanto mais recursos tem, melhor deveria ser ficar a música, né? Porque é fácil chegar tudo a todo mundo. No entanto, acontece exatamente o contrário. Se fecha o repertório e se imbeciliza as pessoas para que elas consumem e descartem o mais depressa possível. Evidentemente, o que eu poderia dizer para a molecada é procurarem, primeiro, ter um pouco de senso crítico. O que está acontecendo hoje no dia nos meios de comunicação é realmente uma música feita só para ser vendida, sem a menor preocupação em te informar, em fazer você ser um cara mais culto, ter uma experiência musical mais rica, né? Por outro lado, procure ver agora que vai ter ensino musical nas escolas, se informar, ver que existem muitos tipos de repertório na face da Terra, né? Muita gente faz muita música diferente e exerça um senso crítico, sabe? Quando vocês ligam o rádio, tem uma dupla caipira maldita ali, chega, mamãe! Estão nos enganando, mande prender aqueles dois ali.